Índios guaranis continuam na sede da Presidência da República aqui em São Paulo. Eles querem a revogação de uma portaria do Ministério da Justiça que anulou a declaração da terra indígena Jaraguá, na Zona Oeste. Nas mãos, faixas contra o presidente Michel Temer. Índios guaranis invadiram o hall de entrada do prédio onde a Presidência da República mantém o escritório de São Paulo. O edifício, na esquina da Avenida Paulista, com a Rua Augusta, é alvo frequente de manifestações contra o governo federal. O grupo pede a revogação da portaria 683 do Ministério da Justiça, que anulou a declaração da terra indígena Jaraguá. A portaria cancela a criação da reserva na Zona Oeste, onde vivem cerca de 700 índios. A área, que fica próxima ao município de Osasco, inclui parte do Parque Estadual do Jaraguá e fica a cerca de 20 quilômetros do centro de São Paulo. Em 2015, a Justiça ampliou de 3 para 512 hectares a área que deveria ser preservada para manter a permanência da tribo, o equivalente a 512 campos de futebol. Na semana passada, o ministro da Justiça, Torquato Jardim, alegou erro administrativo na demarcação da área e afirmou que a reserva foi estabelecida sem a participação do Estado de São Paulo na definição conjunta das formas de uso da área. A gente vem enfrentando perseguições, né, desses bandeirantes do presente, que são esses políticos, são essas pessoas ligadas à especulação imobiliária. Hoje o Pico do Jaraguá, ele está ali, é preso, com a Rodovia dos Bandeirantes, Rodoanel, Anhanguera, e o interesse de criação de transportadoras, condomínios, é muito grande naquela região. A assessoria da Presidência da República não quis se pronunciar através de nota, mas por telefone disse que a concentração de indígenas está no térreo e tanto as instalações da Presidência como também o escritório fica no terceiro andar do prédio, onde a segurança foi reforçada. No hall de entrada, os indígenas não têm prazo para sair. Além de índios da aldeia do Jaraguá, representantes da terra indígena Tenondê Porande e Parelheiros da Zona Sul também estão no local. A gente vive do nosso jeito, modo de ser guarani, ainda a gente preserva a língua, a crença, as danças, os cantos. Então a gente depende muito das nossas terras tradicionais para nossa subsistência. Apesar da dificuldade para transitar na calçada, quem passou pelo local apoiou a manifestação. Tem muita gente tomando espaço deles, mais do que eles estão atrapalhando por aqui. Então é necessário, absurdamente necessário. E o repórter Luciano Penteado acompanha agora o protesto dos índios aqui na Avenida Paulista e tem mais informações. Luciano. Olha, a gente calcula que cerca de 500 pessoas estejam participando deste ato aqui na Paulista, incluindo não só os índios guaranis, mas também pessoas que apoiam esta causa e pessoas que estavam passando aqui pela Paulista agora à tarde que decidiram se unir a este grupo. É um grupo grande que ocupa neste momento as quatro pistas da Paulista no sentido da Consolação e o objetivo deles é chegar até o escritório da Presidência, que fica justamente na esquina da Paulista com a Rua Augusta, para se juntar lá neste prédio com o outro grupo de índios que estão lá fazendo um ato simbólico dentro do prédio. Nós conversamos agora há pouco com a liderança dos índios guaranis e eles nos disseram que não há uma previsão para que este grupo que ocupa o prédio da Presidência deixe o local. Nós também questionamos a FUNAI para saber o que a entidade acha deste movimento e dos índios, né? Eles protestam, lembrando, como a gente já disse na reportagem, contra a anulação da demarcação de uma reserva indígena na Zona Oeste de São Paulo, mas até o momento a FUNAI não nos concedeu uma resposta. Bem, a orientação para o motorista é para evitar circular pela região da Avenida Paulista, porque o trânsito na região está bloqueado e bem complicado neste momento. Voltamos aos estúdios.